só que de mirtilos. O que é isso? É a mesma embalagem que ali, só que de É azul. outro sabor. É, mas a japa não tá batendo continência nesse pacote. É. Olha só a diferença. Não, mas é que aqui atrás também tem, ó, todas as coisinhas que ela pode fazer, ó. Eu aprovei essa balinha de maçã verde. Eu também, eu não aprovei muito aquele canudinho, não. Canudinho Agora abre. é zoado. Vamos agora... Pegar isso. Aqui. Ah, É. é duro esse É. dedo. Essa produção abre, gente. Tem um open ali pra rasgar. Eu sei, mas, ó, não dá. Aí, consegui. Abre aí, mano. Tá me tirando, né? Olha. Dá ligada no dedo indo pro hospital. Não. De jeito nenhum daqui. Ah, nossa, eu tô usando do lado errado. Ainda bem, que senão o seu dedo já é osso. Olha, essa faca aqui corta muito. Aqui, ó. Abri mais aqui. Pergunta pro Bolsonaro. Bolsonaro! A faca corta muito? É, não, essa faca. Ali. Mostra, ó, vou mostrar aqui a faca. A faca que abre o bagulho. Dá essa faca aqui, Ó. por favor. Muito obrigada. Não quero nem chegar perto. Abre aí. Eu também, eu preciso de mais. Ah, não. Ah, agora eu entendi. Ó, essa daqui é da mesma, é quase da mesma cor. Ó, gente, é bem bonita através da luz. Mostra aqui, produção através da luz. É bonita. Ela é verde água. Ó. Boa? E aí? Quem provou? Eu provei. Não achei muito com gosto de blueberry. Mas tá aprovado. É muito bom. Tá. Próximo. Vocês escolhem. Esse aqui, vamos ver o que é isso aqui. De morango, não, de outra coisa. Ixi, produção. Toshimani Rádio Junifor. É isso que tá escrito? É? Certeza? Não. Na absoluta? Mais gostosa. É da maçã verde, né? Também. Tem Mais mais gostosa. gosto de maçã verde. Mas é muito boa também, gente. A de mirtilos. Ou de blueberry. Dá pra comprar de novo, né? Isso aqui é uma coisa que dá pra comprar. Vale a pena. E aquele lá, batata fritinha, sabor inhame com carne. Pena que eu não fiz um vídeo daquilo. Aquilo tava tão bom, nem parecia que tava bom, né? Acho que o fundo vai ficar um pouquinho mais salvo, gente. Me desculpe, mas o fundo vai ter que ficar. Depois que você abre, tem que abrir de novo. É aquelas caixinhas surpresa que onde para vai abrindo e onde para o último pacote. Só tem papel aí, você vai abrir e tem que ó, abrir de em novo. português está escrito doces. Apenas. Tá. Tá, muito obrigado. Tá, tipo, muito bem. Vocês não vão acreditar. Tem mais uma embalagem, sim. Mas essa é transparente já, ó. Ah, puxa. É que ela vai caindo, ó. Já vou separar aqui 3. Mas aí é a embalagem por uma, né? Tipo, uma por uma.